primer lugar, la GAMI comisana de una forma categórica condena lo cual ha tomado lugar ya domingo pasado. Nuestro país Aruba tiene una democracia camina con me sentí respeto para personas que tienen una función pública y autoridad y mis cosas que tienen posibilidad en el país Aruba por manifestar por batou com a debisa de nossa Constituição e está poni também de europeus federados para demandas também com o direito de estar reconhecido. O direito é sítimo visa por guarda limitar para a lei e também principalmente no momento que está aqui por ter um perigo para um outro de sua segurança, para a saúde de outra gente, para a movimentação de tráfico, etc. Tem possibilidade com a autoridade não por pone condición a body qua gente por manifestar. Me este visa que aquí nota mi responsabilidad e aspecto de manifestación en el país de Aruba está asina e que persona que estaba a manifestar aquí está asile completamente impugna con ley pues está ilegal visa y me está sintico más y más tingente y más sin deseo también de cierto partido político que está defendiendo que lo por sin permiso manifestar que lo boque y cuando boque y me está bom para advertir persona que está asile aquí que o momento por chega com a autoridade lá está contra o e também não tem em conta que no momento que a boca quer deprivar outro renda na liberdade se de mover de bacaia para estroba e traficação de renda para traficar para estroba e possibilidade para outra não passa e botar criar qualquer perigo para outro renda com lopor e lo acto contra o de outra banda está aí que nos há bastante crítica a bem da direção de minha persona dirigir e hecho que nós lo tava tolerante para que a atuação de renda na água. Lo que digo vista que foi de dia 1, que o grupo aqui, principalmente dirigido do partido MAP, digo vista, tá esse tipo de atividade aqui, não está tendo e não está metendo altura de sei para saber o papel que é líder, não sei que líder de MAP, está também, foi líder do grupo de 7 sócios, Kelly, agora o papel que ele faz essa ocasião, que o MSTER tem seu mês na lo que está estipulado em lei. E na várias ocasiões a autoridade atendeu com ele. E me tenho visto que o que Cuba mira esse man, o oficial de mim, o que passa aqui na caminho com alguma pessoa, de uma forma tão brutal, dirigindo a mesa em direção de meu presidente, me tenho que dizer que não posso, não por, não por, e não também passou também meu presidente, também para qualquer cidadão, cidadão, me sentia direito de pôr cada vez que caminha com tal outra tinta, dia esse, sendo aqui não tem permiso para tirar, e quando a mesa passa a ser também, sim, quando a morte ameaçar, agredir ou insultar. De outra banda, também, é importante para dizer que o grupo aqui é um grupo que já para algum semana de base, ou algum luna de base, e está agora a aprovar do partido mesmo. Onde é que a gente mira que o que a gente mira é que não tem uma degeneração de norma, valor e fatsum que está contra a democracia e de nosso país, e me quer uma apelação sobre o que está agora assim, que não está sem risco. Na altura está o responsável, você mira que o líder principal do Partido MAP está aprovado cada vez que ele está aqui faz um ato violento contra qualquer autoridade do nosso país, o Partido MAP está sali aprovado isso aqui. Ora, que não acto de uma forma grosseira, agressiva contra a polícia, ou não acto contra os ministros, ou não acto contra de qualquer outra pessoa que, segundo o Partido MAP, está estrobando de lograr na meta e como de que na meta para não pôr bairro governo, para não pôr cinta, que ora ele não está justificando a agressão verbal e até físico que está agora a usar. Me tem que dizer que está a condenar, mas sobre o mesmo caso que um botafogo de um maior para agora se juntar com o malo, que está a corrigir na primeira instante, não polícia, mesmo que o botafogo está a botafogo também para lidar na comunidade em caso que lide para o MEP, que está a instigar e está a mandar aqui para esse tipo de coisa aqui, que este som comece a corrigir na minha mochileu. Por isso que não que protestar, isso eu vou compreender, mas cada vez de novo que você não passa um dia grande não de lo que está estipulado de uma democracia e lo que está estipulado na norma e fatura com o país aqui, o Santa cria um risco grande, não somente para o político, não, senão que tem um governo no momento aqui, mas para você também, também para sobre o que tem em conta que não tem gente, tem um hobby bom, dor, quente, senão que funciona aqui. Santa mira com um grupo de gente que está responsável para a governação do país e que não vai sentir que o Partido MAP está justificando agressão, violência contra o bestiúrio do país, o governo do país, e me tem que dizer que é exato um sim, nós não paremos no momento que não, mas, normalmente, a autoridade por acto somente em uma coisa que é uma violação de lei direto, mas agora se trata
die violation, die norma, die fatsoen como seksies die ons sociedad, is het lied aan die sociedad mense para konden geven. Sobre si nos mense queda ocupar nos mense, cada un die hende lang, kubaldi de mi informasyon, ta actua, pasobre lang tira sonan politikos utras, het bier un trabou de 24 horas per dia, y minuto quiere, con nostra logra, e meta con eske logra. Si autoridad tin, si posibilidad na, pa actua, y lo actua, permite que quiere corda, tu rende, que es una cosa estimular y que instiga gente en el momento que no me está muy consciente de riesgo que tiene, no solamente es una cosa que instiga contra ella, pero es una cosa que instiga con instigación está bon y que lo puede bien después usar contra la mesa también.